aqui também é culinária. É. Boa tarde. É, nossa, faz dois pastéis de carne e dois de pizza. Dois de pizza. Pra levar. Isso. Obrigado. Cacete. Oi. Eu tenho vinagrete, você quer levar um pouco? Não, obrigado. Dois de carne e dois de pizza. Aham. Ah, não! Quebrou? Ah, ele vai quebrar dentro da barriga mesmo, tá ali. Tá no chão? Ah, não tá no chão, não. Ah, obrigada. Obrigado. Obrigada. Você colocou?